Chegando para mais um vídeo aqui do nosso canal WA Fazendas Agro, eu, Wesley Marques, apresento mais uma das nossas ofertas. Nessa oportunidade, em primeiro lugar, quero agradecer a Deus por tudo e por todos. Dou boas-vindas a você que está nos assistindo e te convido para conhecer essa propriedade. São 145 hectares, ou seja, 30 alqueires goianos, localizada e situada na região de Barrolândia, especificamente ali no município de Monte Santo, porém conhecido como região de Barrolândia. É uma das melhores regiões do estado do Tocantins, região de terras valorizadas e outros fatores que eu vou apresentar no decorrer do vídeo. Uma proposta para você que ainda não é inscrito aqui no nosso canal. Se inscreve aqui no nosso canal, nos ajuda, fortalece o nosso trabalho. Enquanto isso, eu vou fortalecer as suas esperanças, trazendo oportunidade de negócio praticamente todos os dias aqui para o nosso canal. Vamos lá? Clica aí, deixa aí seu joinha, interage, faz seu comentário e bora lá. Essa propriedade que eu mostro é uma propriedade com dupla aptidão. Apesar de ser só 145 hectares, ela tanto serve para pecuária, de cria e recria, como serve também para fazer lavoura. Para adiantando, ela tem um solo lato arenoso, tem parte de terra preta, de média alta fertilidade, mas são áreas pequenas. Parte de cascalhinha e manchas, na grande maioria o solo dela é um arenoso que fica aí dos 14, diria assim, dos 14 até uns 22 nessa parte arenosa. O relevo dela é plana, já vou entrando para esses lados aí. Outro fator que essa propriedade tem de muito interessante é uma casa. Ela tem uma senhora casa. Ela tem uma casa enorme, toda varandada em volta, conforme eu mostro aqui esses detalhes. E tem piscina, energia elétrica, água encanada, sinal de internet. Então, enfim, é uma propriedade que, apesar de você estar na zona rural, mas tem praticamente bastante coisa que tem na cidade. É uma propriedade que é um cerrado médio-alto, conforme eu mostro aí nas imagens. E se falando de logística, ela tem vários fatores positivos. Ela está a uns 23 quilômetros do asfalto, da BR-153, está próxima de Paraíso do Tocantins, cidade polo logística, região onde tem vários leilões, frigoríficos, inclusive dois, revenda de máquinas agrícolas, unidades de grãos e outros. Tá? 105 quilômetros de Palmas, capital do nosso estado. E é uma propriedade que está na região central do estado. Deixando de falar de logística, vamos falar de benfeitorias. Ela é toda cercada em volta, algumas divisões de pasto. Tem uma parte formada, porém já está degradada, acredito dá uns 5 alqueires mais ou menos. Está melhor, a outra parte já foi pasto, mas sujou, está degradada, precisa fazer limpeza de pasto. Outra parte precisa entrar com licença para desmatamento, mas é uma propriedade que aproveita bem ela e a parte útil dela. Um outro fator muito positivo dessa propriedade, que eu quero salientar aqui nessa narração desse vídeo, é os recursos hídricos. É uma propriedade que, além de estar numa região que chove super bem, mas é arenosa, dá para ver aí nas imagens, realmente é arenosa. Mas é uma arenosa de vegetação alta, eu saliento, ou seja, eu mostro esses detalhes. Tem minas d'água, corgos pequenos, um corgo maior, são 4 corgos, um maior, 3 pequenos, todos perenes, 3 nascentes, muito bem servida de água essa propriedade, tá? Muito bem servida, a água é o diferencial dela. Outra coisa, voltando a falar de chuva, essa região aqui chove em torno de 1.800 a 2.000 milímetros, com chuvas bem distribuídas durante todo o ano. Isso é um fator muito importante a ser salientado, ou seja, quem tem planta soja aqui na região, colhe a safra do soja mais a safrinha do milho, que a gente chama de safrinha do milho, mas ele tem produtividade aí de 80 até mesmo 120 sacas de milho por hectare de produtividade.
Nessa foto aqui, ó, dá para perceber o tamanho da casa. Eu já mostrei nos vídeos, toda varandada, casa de telha de concreto. Então, é uma propriedade que merece atenção. Você que está pensando em sair dos grandes centros urbanos, pensar numa propriedade para viver em paz, vizinhança boa. Região que eu conheço muito bem, entendeu? Vizinhança tranquila. É uma propriedade que precisa de serviço, ou seja, melhorar essas pastagens, fazer do que essas pastagens mais produtivas. Dá para mexer com alguma irrigação de pequeno porte, tem muita água para isso. Segundo a informação do proprietário, tem rocha calcária com calcário, rocha que serve para você extrair o calcário dentro da própria propriedade. Tem também lugar que dá para fazer retirada de barro, de cerâmica. Pode fazer licenciar isso daí, fazer uma parceria com as cerâmicas, né, com as alarias da região, onde eles fazem, tiram o barro para fazer a telha e fica os tanques para criação de peixe, ou coisa nesse sentido. Essa propriedade, ela é muito boa para piscicultura, né, criação de peixes, abelhas, horticultura, fruticultura, essas coisas nesse sentido. Pela região que ela está, o clima, localização, são fatores que são cruciais no que tange a produtividade. Não adianta ter produtividade se não tem logística, né? Então, é uma propriedade pequena, tá? Wesley, você falou como é que é a documentação? Boa, ótima, tudo certinho, sem litígio com vizinhança, coisa nesse sentido. Geocar, CCIR, TR, tudo certinho, apta para transferência, assim, a qualquer momento, né? Fez negócio, pode estar transferindo. Proprietário há muitos anos. Essa propriedade era do pai do atual proprietário. Muitos anos mesmo, coisa de 40 anos, são proprietários. Não tem problema ali com índio, quilombola, áreas que estão em demandas judiciais, essas coisas. Então é bem tranquilo essa questão aí. Olha, falando em chuva lá atrás, lá, ó. Isso aí é chuva, região que chove muito bem. As chuvas aqui terminam no mês de maio, começam no mês de outubro. Chove bem distribuído. Então é uma região muito boa, essa região de Barrolândia. Muitas pessoas conhecem e sabem do que eu estou falando. Wesley, e qual o valor dessa propriedade? R$ 70 mil por alqueire ou R$ 2 milhões e 100 valor total? É negociável? Pode-se escutar proposta, porém propostas decentes. Aceita prazo? Isso é a combinar. Mas quando mais resumido, melhor a negociação. Tá bom? Tá aí. Mais informações estão nos meus contatos na tela. Um abraço a todos. Ficam com Deus. Até o próximo vídeo. Estamos aqui para somar e realizar sonhos. Se essa propriedade te atende, estamos aqui. Se não, aí no canal você encontra outras. A pergunta é: Wesley, quero vender minha fazenda. Você vai na propriedade, filma, faz todo esse trabalho. Quanto custa? Nada, nenhum centavo. Estamos aqui para atender. Vendi, se eu vender, sou o corretor, ganho comissão. Pelo contrário, quem vender é o corretor. Não preciso de exclusividade, só de autorização. Wesley, quer vender a propriedade e não quero que anuncie aqui no canal em outro meio? Não tem problema, a gente vai respeitar isso aí e vai te atender do mesmo jeito. Um abraço.